Senhor é minha luz e salvação. A quem eu temerei? O Senhor é o protetor de minha vida. De quem terei medo? Se todo um exército se acampar contra mim, não temerá meu coração. Se travar contra mim uma batalha, mesmo assim terei confiança. E quando Cristo me chamar a caminhos que não trilhei, eu proclamarei, ó Senhor, aonde mandares, eu vou.